Ó, agora ficou top, hein? Ah, moleque. Então nós não resolve o negócio. Dia inteiro pra fazer isso, uma hora tem que sair. Partiu o joguinho. Bora. Agora vai. E aí, Jopper, melhorou? Eu acho que melhorou até a imagem, cara. Era o emulador que tava antes. Chama o povo lá, chama a galerinha. Chama o Ted, chama o Kuroi, chama o Félix. Barone também, se estiver assistindo aí, chama o povo aí, ó. Bora estourar essa live aí de Beyond Oasis. Só os RPG bruto. Vem cá, peixe. Vai, dropa aí, tem filho. Dropa. Que eu vou grindar hard agora aqui. Só pra compensar. Mateu, aí. Ah, moleque. Que é só com o Kung Fu do Bruce Lee, ó. Aprendi com o Fei Long, ó. Agora tá um parrudo, ó. Agora tem uma espada de verdade, não é só uma faca. Olha lá. Bora, bora, bora. Bora. Partiu. Ó, ó. É, você viu no YouTube agora? Não sei, o pessoal falou que é o mesmo jogo, só que é a versão melhorada. Aí, agora é que complica, ó. Começa a ver os gols, ó. Ai.
Tu. Não! Sai! Nossa, tô tomando uma cacetada aqui, eu não consigo sair, cara. E eu não vejo onde que o bicho tá. Ele tá sem as pernas, ó. Olha. Que doideira, cara. É, eu gosto de jogo assim com essa temática. O bom é a variedade de inimigo que tem aqui nesse jogo. Tem bastante inimigo, cara. Então não fica repetitivo, sabe? O fator replay é bom. Cara, eu vou me lascar bonito aqui. Preciso zarpar daqui. Ó, senão vai ser game over. Vazar daqui. Olé. Ui, não era por aqui, não. Ih, vaza, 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 vaza. Agora é o famoso socorro. Tô no peidinho, cara. Um hit eu morro. É o famoso Deus nos acuda aqui agora. Quase, hein? Se deu até aflição agora. Achei que eu ia pro saco. Achei que eu ia bater as botas. Aliviou. Menos mal. Pior que temos mesmo, viu, Júlio? Fazer uma livezinha. Temos que fazer live de Naruto, viu? O povo veio apanhando você no Naruto, cara. Sou ruim pra caramba. Ai! Aí, esses endiabrados aqui que arranca a vida, ó. Ai! Coronavírus me pegou e morreu?
Aí, cada vez que eu entro tá mais difícil o negócio, cara. Aí complica, né? Ai, ai. Aí, tô no pó da rabiola de novo, ó. Ai, ai. Difícil, cara. Difícil. O pior que agora é que é o seguinte, não tem mais item, eu vou ter que passar vazado aqui, ó. O jogo não tá me dando trégua, não. Aqui o filho chora, mas não vê, ó. Que Mega Drive cheirava Paraguai? O quê, rapaz? Ai. Olha os comedores de vida aqui, ó. Sai, coronavírus. Aí, ó. Vocês falam que não vê o coronavírus no ar? Aí, ó. Olha o coronavírus aí, ó. Querendo sugar minha vida aí, ó. Que daí? Ô, Marcelo, que mix aí, cara! E aí, Marcelo? Pessoal das traduções de jogo, aqui tudo em peso. Ai! Daqui a pouco aparece o Fallen Soul aí, ó, no meio do grupo aí, ó. Israel Crisanto. Esses slime aqui vai tudo pro saco, ó. Agora você foge, né? Você foi o último que ficou, bobão. Tem que fugir mesmo. Ó, slime de novo, ó. Agora vai, hein? Toma! Lagartixa foi pro saco. Ai, ai.
Que é só no Sonic bom, rapaz. Aleluia, Senhor! Abençoa, Jesus! Foi, hein? Foi, hein? Jesus pensou, Jesus. Aí, agora o bicho vai comer, ó. Ai, ai. Já essa covardia, já. Nem entrei aqui no negócio. Os caras já estão de covardia. Vem cá, ô. É mentira. Ó, isso aqui é sacanagem, cara. Você tá batendo no cara e tá atravessando a faquinha, ó. Isso é sacanagem. Tá tirando eu mesmo, hein? A tamanca que você vai tomar aqui, ó. Golpe de judô aqui, ó. Sotogari. Respeita, rapaz. Ó, peguei espadinha. Agora não, ninguém segura, não, ó. E pior que eu já tinha uma, nem vi. Opa, level. Upar de nível. Sai, praga. Fica essa geleinha aí. Foi. Aí, parou de pular. Eita! É um fedorento mesmo. Ei! Sai, fedorento. Ai.
Sai. Ah, jura que ele desviou? Toma. Ensinar um hack? Eu vou ensinar também, vai ter, mas vai ser lá no canal do YouTube. As Magikarpa, as Magikarpa. Petróleo, petróleo dá dinheiro, ó. Cara, essas caixas de colisão aqui que é foda. Dependendo da posição que o bicho tá, você não consegue acertar. Fica meio diagonal. É um sacrifício de pegar. Agora você corre, né? Safado. Caixa de colisão errado, ó. Oxi. Não, não é pra gastar isso aqui, não. É esse aqui, ó. HP, ó. Aí, aqui tem que ser só na habilidade, que senão tô ferrado. Ai, ai. Pior é que eu não tenho item. Ah, não. Peguei um aqui, ó. É, não é pra você fazer isso, mas beleza. Eu queria outra coisa. Aí.
Soltou o furacãozinho. Apelar um pouquinho aqui com ele aqui. É, peguei o Ifrit aqui, ó. Tradução tem uma de Phantasy Star saindo logo. Phantasy Star 3, completinho. Tô fazendo edição, colocando VWF, mexendo na caixa de diálogo. É isso aí. Vai ter vídeo de eletrônica, vai ter vídeo de mod, vai ter vídeo de programação pro Mega Drive, programação pro Super Nintendo, vai ter vídeo de ROM hack. Então, vocês ficam de olho aí, que vai ter bastante coisa legal. Vai ter entrevista, entrevistar a galera, vai ter live que eu vou chamar a galera pra ficar todo mundo aqui, ó, fazer videoconferência. Então, é nóis. Beleza? Obrigado a todo mundo aí que participou, todo mundo que entrou, que deu uma moral aí. E falou!